Yeah. Eu tô pronto pro jogo, meus amigos, estamos live aqui, é MBR contra Mythic, e o time brasileiro vem aí com o Tielo, com o Jota, com o Turtle, com o Exit, e com ele, o Prince, Le Prince de Gold, BRNZan, pode gritar aí, chat, cadê o grito de vocês? E do outro lado tem aí o time da Mythic com o Seric, com o Chater, com o Frickazoid. Olha ele aí, hein? O Flon e o irmão do Frikazoid, que se chama Cooper, cara. Então temos aí o que que lembra do Frikazoid aí, cara? Faz tempo que eu não vejo ele jogando, hein? E o irmão dele também, o Cooper, né? Também conhecido como Cooper Feito. Porque ele faz muita coisa, né? E às vezes já, já é feito também. Aqui no pistol round, dos caras vão entrando... Ne... Nossa, olha o Cooper, cara. Tiros perfeitos dele aí. Beleza, hein? O J já traz o Cooper aí. No armado, a gente já começa com o first skill do round. Nossa, mas olha aí o hate, cara. O, o... Ah, mano, agora eu tô entendendo o, o nick dos caras. Não é sério que... Não Uma é chato. No canal também não tem nada na loja, né? Porra. Pelo menos a assinatura eu tenho que pagar. O BRNZ vai trazendo o Flow aqui no 4x2. Agora o time do IBR tem muita vantagem no round. Mano, mas tá meio perigoso ainda, hein? Essa Molotov pô, tirou muita vira do BRNZ. Consegue fugir. Tem duas kills no round agora. O time da Mythic tá em maus lençóis, hein, cara. É só o Eric e o Hate aí. A dupla que eu falei no nick errado. O Turtle bem posicionado. Vai levando o primeiro. O segundo também. De CT. Alguma coisa assim. Passou os dois na frente ali. O Jota não sabe, mas a C4 tá na frente dele. Que que é isso, cara? Duas kills pro IBR. E o Rei tá sozinho no mundo. A gente já sabe da posição dele, não sabe? Meu Deus. Meu Deus. Nossa senhora, quase tava ruim aqui. O cara. tava muito bem ontem. Ele jogou demais também aqui, velho. Ó, primeiro aqui o, o Gold, hein? BRN já trazendo o, o Cooper aí. Um salve aí pro Luiz, que tem que ir pro IBR jogar. O Tielo vai se aproximando, vai ter jogador ali aberto. Ele viu o bracinho, já leva o corpinho do Eric. Agora 4x2. Tem mais um no bomb. Não saiu de lá ainda o jogador americano. A AWP vem pra punir o Flow. E aí é só o hate vivo 4 contra 1. Um. De novo, hate. De novo. Meu Deus. É, clutch do hate. Não é, né? C4 plantado, escondido, ele vai fugir. Tá aí, cara. Mais um pontinho, que beleza, hein, mano. Beleza. Não lembro se é a Liquid já ripou, acho que já, né? Sou da polícia, cuidado com o que falo. Que que é isso, cara? Olha o BRN, olha o Exit. I, 5x3, 5x2. Mano, CT. A gente. Se a gente tivesse com... Meu Deus. Beleza. Se a gente tivesse começado o jogo. Que? Que HF foi essa, cara? Se a gente vai se conversar jogando de CT no jogo de ontem, ia assim, outra história essa miragem, hein, mano. Aquela que a gente perdeu. Ele, a... ele acredita. E o perigo é que ele é streamer, cara. Tá vindo o Turtle. Flon dentro do Bomb site o... o Exit jogando bem recuado. Já chama atenção por aqui o... o Turtle. O Flon já sabe da posição dele. Pode ter um duelo de frente a frente e aí. O Flon erra os disparos, a passagem, o Exit Pune. Eu não sei se o caiu, velho. <laughs> Seu Dá Smoke, cara. O Tielo já derruba dois jogadores. E agora 5x3, que vira um 5x2, o IBR vai solando essa mythic aqui dentro do bombe da ar, Os caras demoraram 3 minutos pra plantar a C4. O Eric vai trazer no exit, hein, mano. Os caras têm uma esperança. É 4x2 agora, tá abrindo por ali. Que, que é isso, o Turtle? Pelo amor de Deus, Enfim, Deus. São que... poucos que são somente jogadores. Bem poucos mesmo. Até o. Até os caras que, que. que tem a organização desses tier 2, né? Dessas menores. Eles têm um trabalho de meio período e alguma coisa, né? Então é meio foda. Olha, eles, eles aprontando aqui pra cima de nós. É 3x. O que e vai um... fazendo com que ele sobreviva um pouco mais, mas olha é o Cooper, cara. Acerto, BRN, agora 5x3. É só o Exit no Bob e o Eric faz um ótimo trabalho aí. Entrando no momento exato. Pro que ganhar o bom site da A. Vai ser o quarto ponto dos caras, velho. Opa! Subzão do Assab. O Assab, tamo junto demais, meu mano. Muito obrigado pelo seu sub, velho. Tamo junto mesmo. Da MD3 mano. contra Axoloteiros, né? É. Aqui, cara. Eu acho que. Ó ele, ó. Ó ele. Ele gosta desse rato, hein? E é o segundo round que ele faz esse avanço e vai trazendo a primeira aqui em cima do Fricasoide. Quem não lembra? Beleza, hein? Um, um por um. Faz a fila aí, guys. Um por um, assim fica fácil. Pra quem não lembra, o Freakazoid chegou a jogar pela Clown9, mano, há muitos anos atrás. Quem lembra disso? Quem é os nerdolas, os, os tarados por CS que acompanha CS desde 2015? Porque o Freakazoid jogava na Clown9 do Shroud, do Nothing, do, do Shangers, né? O Freakazoid tá um tempo aí, mano, nesse CS. O próximo não, esse né? Tô bugado, guys. Tô bugado, mano. Tô cansado. É sexta-feira, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Nossa senhora, o Tertão pegou o Eric ainda, mas veio a vingança do Frecasoite. O Freakazoid não foi pro além, ele não sabe o quão perto ele tava de ser eliminado. Olha o Cello. Gira rápido, HS mais rápido ainda em cima do Fon, agora vem a vingança 3x2 aí pro time da Miffy. mano, se a gente não achar uma kill rápida, aqui é aguardar, hein. Se não achar uma killzinha rápida, o negócio aqui. É guardar esses armamentos, velho. A gente não vai ter dinheiro pro próximo round, não. Acaba caindo e o Exit e é só o BRN, ele tá de AWP. Já fui guardar o ponto da Mythic 8x5, mano. Cara, eu tenho um pouco de receio do TR do MBR, tá? Porque a gente viu no último jogo que, mano, não encaixou nada, né? Não encaixou nada. Apesar de que eu acho que o outro time de ontem era mais forte que essa Mythic, mano. Vai avançando aqui em dois jogadores na caverna. Vai ter a C4 ali, hein, mano? Ó, oh, a C4, que beleza. O só estava moscando ali. Já tem jogador no palácio saindo. O Hate traz aqui no J mas o Tanto consegue a vingança ali no Eric. Agora 2x2, onde aberto. O BRN tá bem. Não acerta o flick, mas a C4 tá no colo dele, ó. Ele já sabe da posição dos dois. A Molotov vai atrasar E a passagem não vai? Não foi, meu amigo. Mas a Palo sim. O Flum foi de base. Agora o Hate tá sozinho no mundo. O Tielo já vai chegando aqui para dar o um suporte pro BRN. Esse ponto é nosso, hein? A não ser que o hate apronte um milagre. Meu Deus, meu Deus, ele os dois. Meu Deus, é um X1. Meu amigo do céu! O BR tomando espanco de tier 3NA. É duro de assistir, mas que espanco, cara. Tá 9x5. O que você que tá falando? Vem aí a Mythic, hein? Você acabou de ficar nós aí, velho. Nossa, olha o hate. O Jota já trouxe um. É 4x3 agora. Tem um jogador nas costas. Tem, tem que saber disso, mano. Mas o timing foi ruim ali do reload. E agora o Eric vai garantindo todo o espaço do Hélio. O Tchelo tá bem posicionado. Vai tentando adiantar. Vai tentando os disparos, mas não encaixa. A espumaça da Smoke tá deixando um pouco tonto ali. O Tchelo que consegue a eliminação. Traz o segundo. E agora é só o hate vivo de Kalil no 3x1. Ele não vai aprontar essa, vai. Ele não vai aprontar essa não, mano. Ele... Meu Deus. Tá perigoso, hein. Tá perigoso, mas tem uma brechinha. O hate vem, ele vem, ele vem. Meu Deus, 2x1. Ele sabe do BRN, mas vê! o tita lá, meus amigos. Desce uma flash e, para quem sabe, depois do plant. Fica a gente tá esperando ali atrás da Caixa do Fogo. Já são duas kills, três kills pro time da Myth que agora viram um 2x2. E Eric, hate aí contra BRN e Já caiu o BRN Zan. Agora Exit sozinho no clutch. E agora para que te Quero que o Exit vai dar a volta Eles ao ponto Vão bomb e vão esperar o cara plantar lá pra. Porra, vocês entenderam, né? Vocês viram como esses caras são, mano. E olha o Exit. Já atrás do primeiro. Tem mais um escondidinho ali. Vem o Plant, não vem? Meu Deus, meu Deus. Nossa, cara. Chegou sem querer, mano. <laughs> o cello meio que ouviu ali, virou pra um lado, velho. Chegou sem querer essa flash, mano. Não era para cegar o seu Cielo. Boa vingança do Exit agora em cima do, do Frickazod que acabou levando o Turtle aí, né? O Cooper vem pelas costas já trazendo o BRM também. A gente demorou aí a se ligar o que estava acontecendo nesse round, né? Demoramos a ganhar os espaços e agora fica num 4x2 aí o MBR. O Exit ouviu, ele ouviu. Que beleza, que movimentação aí, ó. Que movimentação. O Exit traz a kill em cima do Eric, mas não tem tempo, né? Ou tem. Tá plantando a C4, meu Deus. A C4 foi plantada. E olha esse round que o MBR vai aprontando aqui. E o J traz três kills no total. Aí, cara, o ponto veio. 12,7 aqui a gente vem, né? Mano, a Twitch meteu um. Vocês estão ligados no Zed da Twitch agora? A Twitch meteu um. Um Focus, né? Um Focus no Zed, velho. Vocês estão ligados o que, que é? Nossa, tem nada a ver, hein, mano? Tem nada a ver aí, velho. Com todo respeito aí. Mas tem nada a ver esse cara aí. A Twitch meteu um foco, velho, que ela só passa o Edge enquanto você tá com a tela aberta. Se você trocar de aba, o Ed pausa, mano. Muito duro, né, velho? Muito duro, mano. Salve para pra galera que tá deixando follow: ó, o Casgood, o Jonas Rodrigues, o Ebugado, o Erasmo, o Pio Oni também. Tamo junto demais, velho. 4 contra 4 aqui, a Mythic que só tem duas armas nesse round, a gente vai vindo pro o bom da A, né? Não tem ninguém também. Na verdade, tem um jogador que tá mais ali pra ligação. Mas, cara. Esse round aqui é total vantagem nossa. Vamos aí, vamos ganhando espaço. Já viu o primeiro, essa posição. É perigosa de trocar tiro, hein? É perigoso trocar tiro daí. Perigoso para eles, porra, porque o tanto dá muita bala nos malucos. É 3x1, agora é o Eric vivo. Rio BR. vim. Pro 13 terceiro ponto, o Eric tá nas costas. Eu acho que ele vai querer aprontar, ó. Aprontou, né? Aí. Aprontou demais até 13 pro MiBR7. O 7, Atomic né? é o Forest sueco? Porra. Tamo junto, tamo junto, velho. Ó o Jota aí, olha isso. Olha. F. Me queimou. Meu Deus. <laughs> Meu amigo, que beleza, hein? Agora o Flow vai aparecendo ali, vai trazendo o Tchelo. 3x3. O negócio ficou um pouco perigoso. A C4 tá dropada lá na TV ainda. A gente vai brigando pelo meio. Pode ver um do BRN, mano. Ele vai abrindo pixel a pixel ali pro L. Tem um jogador pra lá. O cameraman não quer mostrar. O Red tá pra cá também. Pode ganhar vantagem pra cima do Exit. E agora a vantagem também numérica é dos caras da Mythic, né? Um 3x2 aí. A WP do BRN poderia. Ser uma arma de trazer vantagem, mas o cara do L nem abrindo vai, velho. E o Flon vai escutando a movimentação já atrás do Turtle. BRN Zan contra 3, ele tem 42 segundos e um clutch pra jogar. Ele vai. Ele vai. Ele vai. 25 segundos, lá vem ele, hein? Lá vem ele, mas o Eric tá nessa posição roubadíssima, velho. Roubadíssima, mano. Se escondeu no lugar de covarde, aí, cara. A gente veio pra aquela compra do desespero, né, cara? 3 AKs, 2 Mac 10. O MBR vai se aproximar, Nossa, o Eric tava cravadinho ali, esperando essa passagem. Duas kills, mano. Essa M4 tá muito forte, hein, velho. A gente tentou trocar com a AK ali também, mas nem conseguiu. Pô, não tirou nada de vida praticamente. Depois só, né? Depois conseguiu. Nossa, que isso! O de entrou dormindo ali. O Exit trouxe aqui kill e agora o Cooper tá querendo avançar, ó. Vai tentando os disparos, mas o Exit consegue a eliminação. Mas o Cooper ainda trouxe o Tielo, mano. E agora é um 2x2, mas a vida... Do Exit tá muito minada o hum, Exit pra jogar O Tielo vai ter que chegar junto em algum momento aí, cara 23 segundos, talvez um plant pro L A gente não tem info da base, né? Hum, meu Deus Nossa, valeu, valeu, mano valeu. Não tinha como saber, cara Era muito ângulo, né? Tinha que escolher um pra abrir Pra plantar aberto Não tinha o que fazer, não E como o Jota tava no CT Não viu ninguém ali recuado, né? Era uma boa aposta até, cara Mas o ponto vai ficando pra Mythic mesmo 13... Ah, 9 ou 13 a 10. O dinheiro da Mythic que não tá lá essas coisas também, né, mano? Só o Flon tem 5 mil aí, o resto não tem tanta grana. Se a gente encaixar um roundzinho aqui, os caras vão, vão tem que decidir se vão fazer eco ou não. E ela aqui, o do Turtle aí, ó. Um boachado. Yes, bomb site tá B, agora 5x4, o BBR vem pra entrada com 55 segundos faltando. Hate já vai chegando no backup pelo mercado. Tem jogador no L também. Posição diferenciada. Olha o um encontro. Que que é isso, Tielo? Você é muito rápido, mano. Que pelo amor de Deus, velho. Um flick de AK ali, praticamente, para trazer aqui o um em cima do Cooper, acredito. E agora o Jota vai vendo aí os jogadores nas costas. Vai segurando a posição de dois. Acertou o HS. Olha ele, fazendo milagre de Mac 10. E o Flum acaba conseguindo a eliminação. Agora 2x2. Hate e Flum contra BRN. Existe, cara. Exite BRN contra Hate Flow. BRN segurando um L, mas os dois jogadores devem vir pro mercado, hein? Pode ter um duelo de AWP até a Smoke. Vai ser um pouco ruim pra nós. Ver. Ué, achei que tinha passado ali, o jogador não passou, não. Vai passando o tempo, né? Vai passando. Que isso, BRN? Que que é isso, mano? Tá chetado, pelo amor de Deus! Assustou a perna do Flow! E agora ele tá segurando o ângulo ali muito bem. Erro é, o cotovelinho do jogador que vai avançando, vai tentando trazer a kill. É um x 1 meu Deus, é Flow contra Exit, o tempo é curto. Eu não sei se dá mais, hein? Eu não sei se dá mais, já não dá mais o Flow. Tá perdido, hein? Olé! Olé! E, e A gente pum... pode ver se deu certo ou não a mudança, né? E vem a entrada do MBR, cara. Fica só de olhando o palácio. Entrada pela caverna ali. Pode ser pego de costas. E é exatamente isso que acontece. O Jota atrás a kill. Mas tá vivo o Flow ainda. Ele consegue trazer o Exit. Agora 2x2, round aberto. Se quatro não foi plantada, são 24 segundos. Vem flashbang para abertura do CT ali. O Tanto tá esperando. Sabe que tem alguém para ligação. O MBR tem que achar esse plant, porque o tempo é muito curto. O Cooper traz o Tanto e agora Jota no clutch. 19 de vida. 10 segundos pra jogar aqui tá difícil, hein? Nossa, aqui tá difícil. E aí, o Eric? E aí? NT, mano. Ó, o Flon já atrás o primeiro, vai trazendo o segundo, tem ainda ali. O Tielo de CZ Que isso, o Flon já consegue três jogadores Tem um quarto pra lá, ele não acerta o no scope E agora a gente tem um sonho Tem jogador vindo do LBRN sozinho Já traz o primeiro, será que hoje tem? É Prince em ação Mas o Fricazoid acerta o HS Cook na liga de volta do Flon justamente para parar a entrada na ligação Vamos ver como é que a Mythic vai se defender, cara. Não teve entrada em do MBR. A gente foi impedido por uma flash. Os caras vão passando. Agora veio outra do time adversário. Tava completamente cego ali o Cello e o BRN. A vingança acontece com o Turtle, mas o Flo imediatamente traz a kill. E agora 4x2. O Cello, Cello já foi não. O Jota tem que jogar aqui. Consegue uma eliminação, mas é elevado na sequência. E é o Exit no clutch. 3 contra 1. Um aqui o Peru vai azedando, hein, velho. Aqui o peru vai azendando, velho. Meu amigo. Meu amigo. 3x1 pro Exit. Ele, ele gosta desse round, né? Ele tá acostumado a jogar esses rounds, velho. Já pegou a informação ali o Flon. Vem Molotovs. Vem Flashbangs. Do outro lado aqui, o Cooper esperando a passagem do Exit. Não tem como voltar mais pro ombro da B. É só na A que pode jogar o Exit. 24 segundos. Levem ele eu não vem. Ele tá, ele tá pensando na, na, nas decisões, olha. tá pensando nas decisões. 17 segundos, vai pensando em guardar. Tem jogador nas costas aí. E aí? Nossa Senhora, mano. A decisão nem foi errada, né? A decisão a foi é Deu um pouco de dano no Exit no Turtle também. Mas vem o bonde brasileiro. Vem a entrada agora. O Eric traz o Turtle. E a gente vai perdendo um a um. É só o Exit vivo. E já cai também. Décimo. Primeiro Smoke, segundo Smoke. Flashzinha. Flashzinha, Flashzinha e o Telo foi, hein? Nossa, e o Telo foi mesmo. Mas a entrada é pra B, meus amigos. lá vem o MBR. Já viu o primeiro no L. Vai passando ali o BRN. Já viu o segundo também. Consegue aqui. O belíssimo aí. O PRN? O Jota vai trazendo eliminação em cima do CU. Perfeito também. Agora 4 contra três. O MBR vai tirando o coelho da cartola. Incrível nesse round. Será, meus amigos? Será que vai vir o overtime? Não sei. Tem que ter calma. Tem que ter calma. O Turtle na passagem ali do hate no L. Não consegue aqui. O é 3x3. Agora, mito que vem, cara. É o último round. Seja para levar pro overtime, seja para ser a vitória dos americanos, eles têm que vir. BRN tá por ali. O Jota traz aqui. O BRN de novo, de novo. É só o flu vivo. É só o 3x1. E aqui teremos um overtime. É, né, aqui é o Cooper, hein? Ele é bom de AW, cara. Tem que ter cuidado. Ele já acerta o cello. Já sabe das intenções do MBR e o time da que O Cooper vai ficando coladinho na parede aqui. Enquanto vem passagem, o Eric traz aqui. O Exit consegue a vingança. E aí vem todo o time da Mythic pra cá. O Cooper já traz mais um. Pelo amor de Deus, o que, que o Cooper fez nesse round, mano? Boa flash, boa flash, cara. O Exit flechou pro Jota sair da liga. E olha o Jota simplesmente amassando crânios ali. Esmerilhando todo mundo do time da que Agora 3x3. E ele vai, hein? Só tem seis balas, Jota. Pelo amor de Deus, cuidado. Que beleza, que beleza. É ele. O um sprayzinho no Flon. Seis balinhas pra trazer aqui. E agora um 3x2. Tem que ter cuidado com a caverna. Que o Eric já chegou, meus amigos. Vem ele. Vai trazendo aqui um em cima do Jota. Tem jogador no bombe ainda. Já viu o bracinho. Já viu o bracinho. O Tchelo tá muito longe. Essa kill é importantíssima. É crucial. E agora 2x1. O Eric vai ficando sem bola. Tá no desespero. Porque ele sabe que se pegar essa kill, ele pode ganhar um round, ó. Mas vem a abertura dali. A molotov vai queimando. Vai abrindo. O Eric traz eliminação. Meu Deus do céu. Olha o perigo. Olha o perigo pra eles. Que Tô... muito precoce, cara. Calma. Dá, dá tempo ao tempo, dá tempo ao tempo. Hã? Deixa o menino jogar, deixa o menino jogar. Ó, ó, ó. 4x2 aqui, hein? Vamos pro 17 aqui, velho. Ué. Bugou, hein? Bugou, hein? 4x1 é só o que já foi amassado. Que beleza! O Jota tá na liga, hein? O Jota tá bem, não tá queimando. Jota vai trazendo um, tem outro no Helios. O Eric consegue a vingança. E pode ver uma passagem agora para pra posição aqui do L, porque tem jogador vindo com a C4 no tapete também, ó. O Tchelo traz aqui um em cima do Eric, que o Terto tá olhando o tapete e entra na mira. Entra na mira. E se entra na mira, o Terto Fuzila, aqui, beleza de kill. Duas pra ele no round. É só o Flum vivo. Ô, Flum. Esse round aqui já foi possível, meu, mano. 15 é foda, né? 15 segundos. <laughs> 15 segundos e o Flum estão Explodindo. Já... Exite e BRN na defesa. Viu a flashbang. Exite abriu. Traz aqui o enzima do Freak. 4x5. Agora o MBR tem a vantagem. Vai tentando achar o jogador de cima, mas tem um embaixo. Exite de novo pra trazer a segunda aqui. E aí vem o time da Mythic caindo. 1x1. É só o cu perfeito! E aí no 4x1. Meu Deus, ele já levou dois. Já levou dois. Cuidado com o homem, ele tá de WP. E aí, vai pra onde, Cooper? A C4 tá lá, meu mano. Vai pra onde? 18 mil BR, 16 mil fica aqui, acabou, cara. O primeiro mapa é nosso. Não tenho nem medo de ficar. Ele não ganha esse nunca. Ó. Oh, meu Deus. Meu Deus. Nossa, humilhado! O puta do MBR. Fala rapaziada, aqui quem fala é aliás. Desculpa por incomodar o segundo mapa aí do vídeo, mas tem um recadinho importante e rapidinho pra vocês, fechou? Se liga aí. Fala galera, com um imenso prazer venho dar esse recado para vocês. A Crypto Moon nos convidou para mostrar esse projeto de jogo NFT. Isso mesmo, a nova tecnologia e diversão. Além de se divertir jogando, rapaziada, você também pode ganhar aquela renda extra. Não tá acreditando? Vou explicar melhor, peraí. Crypto Moon é um jogo blockchain NFT onde Pokémon se encontra várias espécies onde você pode alimentar e também subir o level dele. Eles podem procriar, treinar, lutar. Com seu NFT Cryptomon e ganhar dinheiro construindo o valor de criptomoeda ao mesmo tempo, rapaziada. É um novo mundo, galera, onde os treinadores são vocês mesmos e podem viver com a nova aventura Blockchain com bastante segurança também. O jogo é um metaverso de Cryptomon, os membros da comunidade jogam como treinadores de seus próprios monstros individuais, cada um dos quais é um ativo digital, galera, completamente único e conectado ao NFT. Cada um irá ter um código genético único. Sem igual, mas mutável. Como expliquei antes, eles podem procriar com espécies diferentes, compostos por 38 parâmetros aleatórios que determinam todos os aspectos físicos e comportamentais da sua criatura no jogo. Isso não apenas garante que cada Cryptomon seja único, mas também dá a vida a cada Cryptomon como um companheiro digital no metaverso do jogo. Eles são capazes de aprender, a adoecer, ficar com fome e proteger seus treinadores quando saem de uma aventura no mundo físico. Por sua vez, os treinadores terão que cuidar, alimentar e treinar seus parceiros, rapaziada, para crescer e se preparar para as próximas batalhas à frente. É um jogo bem criativo, bem legal, para você jogar com seus amigos também. A CryptoMon cria o próximo passo da evolução dos jogos criptografados usando tecnologia avançada de blockchain. Isso mesmo. Genética digital e tecnologia baseadas em localização. É isso mesmo, você pode ir pela rua aí, procurar seu criptomon novo e até pegar um novo, rapaziada. É um jogo bem da hora, dá para jogar com seus amigos e além de se divertir, conseguir aquela grana com o game. Então corre agora mesmo no link da descrição, não perde tempo. Se você curtiu a ideia do game, baixe ele agora mesmo, compre seus NFTs, crie sua criatura agora mesmo. Obrigado pela atenção, rapaziada, e vamos voltar para o vídeo. O vem de TR, né? Seu mapa de escolha vem no lado pior do mapa. Mas eu confio, hein? Ó, passagem na varanda agora, vai ter confronto. O Cooper não durou nada de frente pro Tielo. É a primeira aqui, o brasileiro. O Tielo vai buscando o segundo também. E acerta o HS, o Cello tá quente, Tá quente. Tá. Tá. Tá frio. Agora tá frio, né? O corpo esfriou. 3x2, J, no costinha. Que beleza, já caiu o que agora é só o Flon vivo e o ponto tá lá, Calma, meus amigos. Calmou que os cara é bom, calmou que os cara é bom, velho. Turtle, beleza, tá tudo sob controle aqui, meus amigos, ó. PRN, ah, abrindo um salve aí pro Macachou e pro Vitor Lima, tamo junto. Que isso, olha o Flon, mano, olha o Flon, o que, que esse cara vai fazendo, velho. Esse quatro tá dropado ali no escuro baixo, o Jota vai infiltrando pela B. Não pode morrer o Turtle, hein? Tem que ficar escondidinho. Entra no casco, o Turtle. Entra no casco da tartaruga aí, mano. Tá perigoso o round. É o Exit que tá vindo, não é nem Jota agora. Ele tem que achar os dois jogadores. Será que eles estão espertos? Ué, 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 ué. Que beleza, que beleza. E o MBR deve vir pra esse bom site da B. O fonte tá cravado aqui, hein? Já acerta o primeiro tiro. O Turtle já foi de base. Vem Molotov em cima dele acaba caindo nas mãos do Jota na verdade no fogo do J mas olha a posição do Eric meu amigo meu amigo meu amigo aí saiu barato hein mano <laughs> saiu barato aqui velho pelo amor de Deus mano eu vi esse cara matando um 10 velho pelo amor de Deus saiu barato esse aqui tá ótimo velho tá ótimo 3x3 lá vem a Mythic será que eles vão tentar esse Tem que eles não tem kit mano Smokezinha na porta, eles vão ameaçando. Vem barulho pra lá. O Jota quer abrir. Ele quer abrir e de cara com o maluco, ó. Já veio o primeiro, já foi o primeiro. O segundo, vai tentando buscar essa troca aí, mas vai ficando difícil pra que Eles vão passando. Tem jogador ainda do lado de fora. Um outro que tá do lado de dentro eliminado. E aí o Cooper vai fugindo. Vai fugindo. Será que consegue fugir? Consegue. nada, né? Não consegue nada, meus amigos. É armado dos caras de novo agora, né? Vamos ver o que é que a Mythic que vai aprontar nesse round, não. Nossa, o um Turtle queimou. Mano, o um Turtle... Nossa. Nossa senhora também, né? Aí o negócio se embaçou. Eu falava... Eu ia falar que o Turtle queimou demais e deu uma sorte que o cara não acertou um tiro nele, mano. Se tivesse acertado um tiro, provavelmente tinha ido de base no comecinho. Mas o hate, né? que nem saber. Trouxe três logo. 4x2 pro IBR que, cara, não tem um round fácil pela frente. muito tempo ainda para jogar, né? Vamos tentar achar algum kill aí Tem. O Jota pela varanda, tem o BRN aqui no meio. O BRN tá cravado, hein? Tá cravado. Hum, deu um passinho antes aí. Deu um passinho antes aí, velho. O BRN deu um passinho antes pra esquerda, né? Poderia pegar o jogador passando, mas acabou. Umas kills aqui sem perder muito tempo e sem perder muita vida. Será que ele vai olhar? Amassado. O primeiro foi amassado. O problema que agora são oito de HP só, e aí aparece o Eric, né? Vai confirmando o primeiro pontinho da Meta, que é isso E vem passagem do MBR aqui pro bom site da A O Cooper vai tentando abrir de AWP, mas vai sendo expulso pela Flash. É Flash de todo lado. O Jota traz o rei, vai buscando também o Cooper. Duas kills pro Jota, e olha o que ele faz, meus amigos. O homem é uma máquina de matar três eliminações para ele. Gira pra um lado, gira pro outro e faz o J aí no chat. Que, que round fez, fazendo o J aqui, meu amigo? É 3x1, agora o me... Vamos pedir música no Fantástico? Se rolar mais o grito do Galo, velho? Que loucura. Já pensou? O problema é que hoje tô com delay, né? Vai ser. Vai ser, vai ser se acontecer, ia ser que nem naquele dia, né? Do. do... Do delay que foi engraçado, velho. Os caras. Os caras sem entender nada. Mano, mas que abalo, hein? Cloud9 perdendo pra Phase. Eu vi o primeiro mapa, velho. E a Phase, obviamente, sempre jogando muito, né? Pra você ver, mano, que o nível do CS tá no momento que. Cara, tá muito, muito disputado, né? Mas... Muito disputado. E que é isso? Tá chegando gente demais! É gank do Gal? Gank do Gauss? N é possível, de novo? É sério? Meu Deus! Quebrou o Stream Elements já! Já quebrou o Stream elements. Meu Deus! Alô, Gal, muito obrigado pelo gank! Que isso? Que round é esse? É 4x2? O abalo veio aqui no round no 12, 12, 12 ponto, velho. Tamo junto de um demais, meus mano. Muito obrigado aí pelos follows, Gal. Obrigadão pelo gank mais uma vez, cara. Que, que loucura, mano. Três, três gank no Gal na semana. Eu vou pedir música nessa stream, Gal. Eu vou pedir música nessa stream, mano. Pelo amor de Deus. Muito obrigado, velho. De verdade. De coração mesmo. Porra. Como é que tava o jogo lá, hein, guys? Como é que tava o cloud 9 contra Face? Quem é que tava abalado lá, mano? que que tava abalado aí, Chegou mano? Chegou a segunda Vando Gank, cara. Pô, tamo junto demais, guys. Olha o Exit, meu amigo. Olha o Exit, que beleza de tiro, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos comemorar aí. Vamos, vamos puxar esse round, guys. Vamos tentar trazer as energias pro VBR. É sério dessa vez? É gank ou é no gank? Ué. É sério dessa vez, recomendação? Como assim, cara? Não foi um gank, foi uma recomendação. A recomendação é o gank chique, é isso? O que é gank recomendado? Eu não entendi. Meu Deus. Que isso, rei? 3x2! 3x2 agora, a vantagem é do BBR! Olha o Jota, olha o Jota, que beleza, Jota! Que beleza! Já se foi o Flum! É só o Eric, meu! Agora num 3x1, vamos o que era um o nosso, mano. Ninguém tem colete, a gente vai indo pra B, o Eric tá de costas, não tá? Não tá não, ele tá de frente, meu Deus. Perdemos. Meu Deus, perdemos. Sonha comigo, sonha comigo, guys! Sonha comigo! Uh! <laughs> TR, vamos tentar trazer essa vitória, vamos tentar trazer o 2x0 aqui, hein? opa Tá azedando, hein? Tá azedando tá azedando o negócio, meu Deus. Nossa senhora, é 4x2. Hum. E obrigado pelos follows também, hein. Olha o Cielo já trouxe o primeiro. Cai, cai no segundo, na mira dele tem mais um. Tem mais. Nossa, quase que era espeto do Cielo. E agora um 3x2 É 9 de vida pro cu perfeito, meu Deus. Meu Deus, ele trouxe o terror, cara. Isso. Beleza, beleza. Uma bala só no BRL pra cima do Eric, agora é somente o Cooper. Vamos, Exit. Rasga ele. Rasga o Cooper, Exit. Rasga o Cooper, meu Deus, é um X1. Que beleza! É. Eles avaliam lá se você é um streamer legal e tal. Se, se o conteúdo é da hora, e aí eles, eles cedem os direitos de transmissão. Por isso que tem tantas regras, né? Tem que botar o delay, tem que. Não pode ter alerta. É meio complicado por conta disso. Mas é, faz parte, né, mano? Pelo menos estamos assistindo um IBRzão aqui, ó. Beleza, hein? O J trouxe dois. Mas aí a gente fica num 2x2. Na B tem jogador no meio ainda. Meu Deus, o perigo. Que perigo. O Tartaruga vai trazendo a kill. E agora vai sendo um 2x1. É só o hate. É só o hate vivo. Essa posição aqui é a... Mano, é, o, é a nova mula... Meu Deus. Nossa, agora abalou. Virou paciência, meu amigo. Virou paciência. E aí, tô de lado, velho. Né? Nossa. Valeu, guys. Valeu, mano. Valeu, valeu. O Max Beer, o Davi... Toda a galera que tá chegante aí, sejam todos bem-vindos, hein? Aqui o BRN já trouxe o primeiro, mas os caras estão muito perto. E a Flash veio. O Flash perfeitinho ali. O rei pra trazer aqui o aí do Pegazoide. Ele vai encontrando o BRN também. Agora é um 4 assistência aí que, mano. Beleza, Jota. Mano, os, os caras não entenderam de onde veio o Jota. Já trouxe três jogadores. É 2x1 agora. Eu achei que o Existe tava a FK, ele não sabe da posição do maluco, velho. Não sabia, ó. O cu perfeito, mano. Vem trazendo e o Exit. Agora é um x 1 C4. Nossa. Pega essa WJ. Não. Não. Meu Deus. Ué. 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 é possível que esse cara... é possível. Não é possível que ele fez isso, velho. <risos> <Não>. <risos> Não, não é possível, velho. Que ele, que ele meteu essa mesmo. Ele meteu essa. Ele <laughs> meteu essa, cara. Eu quero vocês. Só falta vocês me quererem. Vamos facilitar isso aí, Twitch. Vamos. Podia, podia ser nós dois, né? Mas você não facilita. Né? Mas vamos lá, guys. Vamos lá. Oh, tem M4 Mega Man. M4 do Liminha aí. Ouviu? Ouviu? já traz o primeiro. Cai no segundo. Troca rápido aí do time da que mas o tempo. O tempo. Olha o relógio. 15 segundos faltando. Eles vêm pra passagem. Tem pressinha. E o Tielo traz a kill. E aí o tempo ficou mais curto ainda pro Rei. Será que ele plantou? Plantou. Plantou. E yeah. é 2x1. É <laughs> 2. Ok, ok. Trocou um pra um. 4x3 agora. Mano, o Tielo. É, é, o Tchelo não pode morrer, né? Aqui tá perigoso. Aqui tá perigoso. O cu perfeito. Meu Deus. 3x3 agora, vem. Três x 3 agora. Eu tô achando que vai ter o décimo segundo aí, hein? Eu tô achando que vai ter o décimo segundo. Olha a posição do BRN. Já traz aqui o um íntimo do Flum e o time da Mythic. Vai ficando aí na desvantagem de um jogador. Vão tentar o seu último round aqui acabou, meus amigos. Aqui acabou! Ou não? Meu Deus. Ziquei. Ziquei. Vamos, Ciello. Vamos. É a hora de brilhar, Ciello. É aquela hora. Não golpes. Não golpes. Meu Deus, não saiu o tiro! Meu Deus! Opa. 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 4x2. 4x2. O J trouxe um e ela trouxe dois. Vai ser na do Cielo. Nossa, ele saiu na hora certa, hein? Ele saiu na hora. Meu Deus. 3x2, guys. Aqui é o T. Aqui é o T, mano. Aqui é OT Aqui acabou Aqui acabou É só o Eric É só o Eric Ele não ganha clutch não, velho Ele não ganha clutch não Luva bonitinha, hein Mas não ganha clutch não, velho É 2x1 Vamos, vamos, vamos Opa Opa Ele não espera Ele não espera os dois E acabou, meus amigos Vitória Do EBR Comemora, chat Comemora o MBR vence a Mythic por 2x0 aqui no pinha da 2x2, fechando seu mapa de escolha aí, 16 14 Bons jogos, hein? Bons jogos aqui, cara. Hoje, mano, não tava esperando aí por.